Oi, gente! No vídeo de hoje eu vim gravar arrumando a minha prateleira, meu armarinho e a minha outra geladeira, que eu tive que fazer outra porque aqui tá com muito pouco espaço. Então vamos lá! Como vocês viram, né, o vídeo não vai ser com as meninas, mas já vai deixando seu like, se inscrevendo no canal e ativando o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo. As coisinhas que eu vou organizar no armário estão aqui, ó. Então, vou começar organizando junto com vocês. Deixei aqui embaixo da mesa, que é melhor. Vou começar pegando aqui o arroz e botar aqui, ó. Nossa, vai ser difícil de gravar. Aqui. Pegar o feijão e botar aqui. E aqui também faltou o macarrão, que o macarrão tá guardado em outro lugar. Pegar aqui a farinha de rosca e botar aqui. O sal. Cadê o milho? O milho tá aqui. Botar também. Ah, foi. Agora isso aqui é chocolate, que não era nem pra estar aqui. E o resto é biscoito que eu vou organizar. Assim, ó. Aqui tem Ruffles, Fandangos, Oreo. Oreo deixa por último, que é menor. Aqui Oreo e Brownie. Tá aqui. Aí desse lado, se precisar guardar mais coisa, tem espaço, ó. Nosso armarinho vai ficar assim. Agora vamos pra essa geladeira aqui. Eu fiz toda de papelão e de caixa de suco, ó. Por dentro ficou assim. Fiz hoje 2 prateleiras e uma caixinha de leite, que dá pra tirar. Ó. Mas eu vou deixar ela ali, enfiadinha. Então vamos lá começar a organizar. Aqui embaixo, ó, eu vou botar os chocolates, esses chocolates. Logo nessa geladeira também vai ter as prateleiras aqui. Mas como eu tava falando, vou começar a guardar os chocolates aqui. E nessa geladeira é só isso, porque eu vou comprar novas comidinhas, aí eu vou guardar aí, porque essa aqui já tá cheia, não dá pra guardar mais nada. E eu também, aproveitar que eu organizei aqui, vou organizar aqui também essas outras partes e tal, não. Isso aqui vai ter que ficar aqui, depois eu vou arranjar outro lugar pra botar. Meu estojo tá aqui também. Pera aí. Deixa eu fechar. Vou deixar aqui também. Essa tampinha que pode deixar aqui, essa cola aqui. E essa louça, depois eu lavo, não quero lavar agora. A bolsinha eu deixo embaixo aqui do fogão, porque essa é que eu levo pro mercado quando eu vou fazer compra, que aí eu não preciso comprar sacola. Então deixa aqui. Só tenho que guardar essas panelas aqui. Panela, tampa de panela e só. Isso deixa aqui no cantinho, que é um paninho. Os pregadores. Esse aqui é o negocinho que eu uso do café, né? Deixar aqui atrás. Deixa eu ver que aqui, se aqui tem mais coisa pra eu guardar lá na prateleira. Não, só tem giz. Isso aqui, o que tem aqui? Tem nada. Ah, já sei que eu posso guardar no armário. Pegar aqui o óleo, ó. O óleo que a gente pode guardar no armário aqui. E também, o que mais? As tintas para fazer suco e papinha. Pode guardar aqui, uma atrás da outra.
Pronto. Então, vou finalizar o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe o like, se inscreve no canal e ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo. Então, beijão, tchau, tchau, fui!